O Salmo 47 começa dizendo: batam palmas, vocês, todos os povos, aclamem a Deus com cantos de alegria, pois o Senhor Altíssimo é temível, é o grande Rei sobre toda a terra. Ele subjugou as nações ao nosso poder, os povos colocou debaixo de nossos pés, e escolheu para nós a nossa herança, o orgulho de Jacó, a quem amou. O Salmo 47 é uma espécie de continuação do Salmo 46. No final do Salmo 46, a gente tem a expressão Deus conosco. Esse Deus conosco, esse Deus no plural, esse Deus de nós todos, ele começa no Salmo 47 com essa mesma ideia, de Deus, o Deus de todo o povo. Na verdade, a gente vai ter a repetição Kol Hayamim, né, de todos os povos, a gente vai ter a expressão Amim, povos, e a gente vai ter bem no meio desse salmo, no verso 7, o Kol Haaretz, toda a terra. E o Salmo 47 é esse convite a todo o povo, a toda a humanidade, a todos os povos, a louvar a Deus. Na verdade, não é nem bem um convite, é uma ordem, porque a gente tem vários verbos no imperativo. E a estrutura desse salmo é muito simples, porque no meio dele, entre o verso 4 e o verso 5, a gente tem a palavra Selá, que é aquela palavra que marca uma pausa entre uma estrofe e outra do salmo. E na primeira estrofe, a gente tem basicamente um espelho que vai reaparecer na segunda estrofe. A gente tem no verso 1 um verbo, esse verbo está no imperativo, esse convite ao louvor. No verso seguinte, no caso o verso 2, você tem uma explicação que começa com a preposição que, e isso vai aparecer também no verso 6 e no verso 7. E aí depois, na primeira seção, verso 3 e 4, e na segunda seção do verso 8 em diante, a gente tem uma espécie de futuro almejado, ou seja, alguma coisa que o salmista deseja muito, ele quer que aconteça de alguma maneira. E bem no meio desse salmo, logo depois da pausa, a gente tem o verso 5. O verso 5, ele tem uma tradução interessante que eu fiz dizendo assim: subiu Deus com gritos, e Yahweh com voz do shofar. Então a gente tem um paralelismo aqui com a elipse do verbo. O verbo é o verbo alá, que é o verbo subir. Então, subiu Deus com gritos. E aqui a palavra Deus é Elohim. E na segunda linha, Yahweh com voz de shofar. Quando Deus sobe, as pessoas gritam. Quando Deus sobe, se toca o shofar. Basicamente, o convite do salmo é: façam barulho para o nosso Deus.